Se quer saber, pra mim isso não parece uma armadura. Sinto agora meu poder congelante. Round 1. Lutem! Ainda não terminei. Isso é tudo? Esquife de gelo! Durma no caixão de gelo. Nocaute! Round 2. Lutem! Círculo de gelo! Esquife de gelo! Durma no caixão de gelo. Esquife de gelo! Durma no caixão de gelo. Lutem!
Toma isso! Que perda! Último round! Lutem! Isso é tudo? Acorda! Acho que perdi minha frieza dessa vez. Eu envergonhei o Imperador Poseidon!